cara lá na rua que fica dizendo que carnaval é bom, que não sei o que, que não sei o que lá. Eu acho uma merda, eu acho uma merda. Ah, você é o pai de Breninho, né? Que chegou mais cedo, de surpresa. Posso sentar? Não é ela, né? A francesa que foi assassinada. Quando é que eu posso partir? Tem uma amiga que fala que tristeza vicia mais que cigarro. A gente vem pra merda desse país. Acontece uma tragédia. Esse mesmo aqui. Só não é preso porque é uma autoridade. Eu entrei lá no tal Drácula e vi tudo. Vi seu nome, vi toda a merda que você fez. Sente. A sua nora foi assassinada, minha senhora. Quem vai resolver essa porra sou eu. E a dúvida corrói ele completamente.